parlamentares que têm imunidade assegurada pela Constituição que estão sendo perseguidos. Isso é gravíssimo. E não interessa aqui, gente, se é direita, se é esquerda. Isso não tem nada a ver com ser de um lado ou ser de outro. Isso tem a ver com o nosso Brasil, com o nosso país, com a nossa Constituição. E ver isso acontecer pelas mãos de quem deveria e tem a única e exclusiva função, deixando claro, de ser guardião da Constituição, assusta qualquer um. Então, nós aqui, parlamentares, estamos muito mobilizados na defesa do Brasil, na defesa da verdadeira democracia e não dessa ditadura que a gente está vendo acontecer, infelizmente, pelas mãos do Supremo. E a gente vai lutar até o fim para que o direito de parlamentar, a imunidade, seja preservada, para que o povo brasileiro seja protegido. É para isso que a gente está aqui. A gente representa o povo brasileiro. Então, Marcel, minha solidariedade, agradeço aqui o doutor Vanderlist por estar aqui nos dando este apoio, né, a deputada Bia. A gente aqui precisa fazer essa defesa e não, isso não tem nada de afronta. Isso tem a ver defesa do povo brasileiro. É uma aberração o que acontece, não podemos normalizar isso e a gente precisa que cada coisa volte para o seu devido lugar. As coisas realmente estão invertidas e de pernas para o ar. Por isso, Marcel, minha solidariedade e vamos lutar até o fim hoje na tribuna, inclusive com a presidência da casa, com as presidências da casa, porque o que a gente está falando aqui é a casa do povo sendo atingida. O povo está sendo calado, como se já não bastasse os episódios que estão acontecendo de longa data, agora está culminando, eles estão, assim, parece jogo de pôquer, estão dando all-in e fazendo aposta no que deveria ser a defesa da Constituição. Obrigada, Marcelo. Exatamente. Eu que te agradeço, Adriana, nossa líder, representante do Partido Novo aqui na Câmara dos Deputados, sempre nos defendendo e defendendo o ideário do Partido Novo completamente alinhado à Constituição. A gente precisa seguir fazendo essa defesa, independentemente se do outro lado aqui, nós estamos no meu gabinete na Câmara dos Deputados, do outro lado está o Supremo, independentemente se do outro lado venham tantas ameaças. Eu vou passar agora para a Bia Kicis, acho importante a gente mencionar antes, Bia, que ficamos sabendo hoje de manhã que também os deputados Cabo Gilberto e Eduardo Bolsonaro, ainda não tem 100% de certeza, mas é o que tudo indica pelo conteúdo do inquérito que tive acesso, ele também está rolando, esses dois deputados também pelo uso da tribuna estão sendo processados pelo Supremo, ou seja, nunca foi só sobre o Marcel, esse meu caso, a gente até teve na Procuradoria mais cedo da Câmara, vamos fazer menção a isso também, e disseram a defesa do Parlamento, jamais, a defesa do povo brasileiro, porque um povo que não tem representante que pode falar o que o povo pensa, não é, é um povo amordaçado, é um povo censurado, né? A imunidade parlamentar não é minha, tampouco é do Parlamento, é do povo brasileiro que tem nos parlamentares os seus representantes, né? E agora nós temos mais dois casos. Eu quero agradecer ao deputado Felipe Barros, né, porque ele ontem foi que uma assim, parceria imensa, imediatamente eu tenho liderança da oposição para poder utilizar e falar na tribuna sobre isso. E a gente precisa agora, né, deputada Bia, tratar desse tema conjuntamente com a Procuradoria da Casa. Depois eu vou pedir para o doutor Vanderlist concluir